Concerto que reúne pessoas sensibilizadas para este assunto. É um dia muito importante para nós moçambicanos. Eu me lembro como se fosse ontem, quando foi para a assinatura dos Acordos Gerais de Paz em Moçambique. Chegou a Moçambique para ficar. O que as pessoas querem mesmo é que haja essa paz e que seja definitiva. Todos os dias comemorativos que existem em Moçambique, este é particularmente aquele que mais representa aquilo que são as vontades do povo. Nós, enquanto artistas, temos um papel importante a desempenhar nas nossas sociedades. É, acima de tudo, unir as pessoas. Eu acho muito importante nós colaborarmos com esse tipo de iniciativas. A nacionalidade não importa, estamos juntos nisso. É uma mensagem que para mim significa que a paz não tem fronteiras e o que nós tivemos a fazer aqui foi de facto não um grito somente pela paz em Moçambique, mas um grito pela paz de uma forma geral. Estamos cá fora, mas recordando a nossa terra e representando sobretudo culturalmente. Referência como músico moçambicano. Costa Neto, para mim, é o embaixador da música moçambicana aqui em Portugal, não há outro. É uma pessoa que tem uma capacidade de composição muito forte, as músicas dele são bem elaboradas. É um indivíduo muito tranquilo, senhor de si mesmo. Conhecia o Costa Neto de figura pública, né? De distância. Ele canta, eu era miúdo e hoje que vou poder ter uma participação é uma alegria dobrada. É um músico excepcional e de um gosto apuradíssimo. O Costa Neto é uma pessoa que se apega às raízes para fazer o moderno. Defende valores como hoje já não se defende. Ele, como músico, é grande e como pessoa também. Esse tipo de iniciativa não é fácil. Transmite uma grande organização e uma grande paz de alma que é a pessoa. Quanto músico, é excelente. As pessoas vieram aqui por duas causas. Uma, a cultura, mas acima de tudo, no caso de hoje especialmente, a música. E o ambiente que aqui esteve foi um ambiente familiar, que é aquilo que eu gosto de sentir. É um pai que me tenta ensinar de tudo, pelo exemplo, e é um pai em que eu tenho orgulho. Primeiro de tudo, a humildade que ele tem. Já não posso olhar. Quero beijar teu solo mátio, pois sem ti não sei viver. Quanto mais tempo desespero, onde
odisseia tão cruel. Quanto mais longe, mais te quero. Está em ti a solução. Meus sonhos lindos já têm por ti, oh.